Eu vou lá no meio daquela confusão lá. Vamos ver que bicho vai dar aquilo lá. Bora lá ver aquela confusão de pé. Ai, Jojo! Tá doido? Eu saí lá embaixo, falei que eu vou botar aqui em cima, né, galera? Aí, ó. Se liga na confusão. Ele passou aqui agora. Galera, o pau tá quebrando, ó. Plantação de rolha. Você tá doido? Trilhão da Cachoeira da Fumaça. E o terreno, ó, pra quem não veio. Olha o Pedro Santa Clara. Galera, é um 7.4 ali, vamos ver o que ele vai arrumar ali. Ih, é guacha pra ele. É uma verdinha nervosa aí. Deu guacha pra ele também, deu não? Ô gente, eu vou embora porque agarrou todo mundo ali, não sei o que aconteceu. Bora embaixo lá. Vou tocar pra frente. Talbinha da Caxias.
amor? Tá entendendo? Ah, deu ruim pro Renato. Jogou do lado e veio. E a Ana vem no meio da galera lá, hein? Bora, Renatinho, bora, Renatinho! Dois é bom e três é demais. Não vai não. Um é pouco, dois é bom e três é demais. Vala minha nossa. Ai, Marluce. Vala minha nossa. Ai, Marluce. Segura, Marluce.
botãozinho, vamos plantar o botãozinho. Bora, Pelica. Galera aí, ó. Ó, só uma galera agarrada lá, hein? Ai! Galera, olha lá, Cachoeira da Fumaça.
cair ali. Você viu? Não é bom.
Caralho, passei o manjo agarrado bonito ali. Tamo de ligado, desgraçado. Galera, estamos aqui no meio do mato. As zoeiras que agarrou de novo. Por que eu vim caçar aqui de novo?